Fala galera, tudo beleza? Estamos aqui novamente com nossos tutoriais de IL2, dessa vez atualizados para a versão 2020. Então vamos ter nesse conteúdo, vão ser 11 episódios, cada um com seu tópico específico. Começando com esse episódio de hoje, que vai ser mais informativo para quem está meio confuso mais com as versões de IL2, os controles e principalmente as opções gráficas. Então nesse episódio zero a gente vai retratar de todos esses tópicos e vou explicar um pouquinho mais em detalhes para vocês os detalhezinhos mais avançados do jogo, que são as opções gráficas e principalmente os controles que muita gente tem dificuldade. Então vamos começar apresentando para vocês aí, explicando as versões de IL2, né? Então, começando pelo básico, a gente tem a versão inicial do IL2, que é 4.07, que a maioria deve ter pego essa versão aí logo de início. É a versão inicial do jogo, normalmente tem várias inconsistências e não entrega 100% do que nos é apresentado, né? Principalmente eu consideraria essa versão do jogo como se fosse mais um beta, mais pelos problemas que ela tinha. Mas nada muito que afetasse o gameplay, né? Enfim, depois dessa a gente tem a versão 4.08, que trouxe inúmeras correções e muitas melhorias em relação ao 4.07, alguns mapas extras e o fato de agora os paraquedistas não serem mais alvos de antiaéreas e metralhadoras, né? Que era algo cômico antigamente. Na 4.09, a gente teve novos aviões e algumas mecânicas novas do jogo foram revisadas, né? E essa versão também tem mais um foco em gráficos e pode pesar um pouquinho mais em sistemas mais antigos. Então, pra quem tem um computador bem fraco, então essa versão aí pode dar um pouquinho de pezinho no hardware. Então, pra vocês aí de fundo, deve estar passando um vídeo bacaninha aí, que deve estar mostrando algumas funções novas que foram acrescentadas na 4.09, né? Que são questões de aviões novos, alguns mapas, alguns cenários diferentes que antes não tinha nas outras versões. Mas vamos seguir o baile que a brincadeira vai longe aqui. Bem, na versão 4.10 a gente já teve umas adições bem interessantes no realismo do jogo, né? Inclusive a gente tem agora a dificuldade da reconfiabilidade do motor, limites estruturais de força G e algumas revisões para o jogo, principalmente na questão de performance e desempenho, que na versão anterior principalmente deu uma regredida, né, na questão do desempenho. E também a gente teve uma inclusão de algumas variantes do Spitfire e algumas novas aeronaves, né? Além de armas mais avançadas, como a bomba Fritz X, a bomba Bat e o míssil guiado HS-293, entre outras armas que são mais, vamos dizer, genéricas aqui no jogo. E, além disso, veio uma tonelada de correções e melhorias, então consideraria a 4.10 sendo o ponto de partida mais importante para quem quer começar a entrar no mundo do IL2. A 4.11, ela trouxe umas grandes mudanças para o jogo, principalmente na inteligência artificial dos inimigos. Para quem tinha muita dificuldade em achar uma dificuldade bacana, ou achava muito fácil o computador nas versões anteriores, a 4.11 deu uma melhorada significativa nisso aí, principalmente na precisão dos inimigos. Agora eles não cometem tantos erros, eles são um pouquinho mais inteligentes e são um pouquinho mais difíceis de lidar. A gente também inclui na questão de dificuldade, agora a gente tem timer reais nas bombas, a gente tem um timer específico para baixa altitude, para altas altitudes e outros tipos de explosivos, né? E são extremamente necessários dependendo da ocasião e do que vocês vão bombardear, né? E a gente tem inclusão de novos aviões, né? Para quem gosta, vai ter o PE-8 ou o TB-7, os dois são o mesmo avião, só que com nomenclatura diferente, o IL-4 e outras variantes do FW-190 e do Mosquito. O PE-8 é o primeiro bombardeiro pesado que a gente vai ter disponível para utilizar. Ele, como vocês já devem imaginar, é um bombardeiro de 4 motores. Então, ele é literal o primeiro avião disponível, legítimo no jogo, que vai poder lançar as bombas super pesadas e super fortes. Então, a gente provavelmente vai utilizar ele no tutorial mais para frente, para aprender um pouquinho mais como é que funciona aquela aeronave. Enfim, chegamos a um dos patches mais interessantes que atualiza o nosso jogo para uma versão mais recente, que é a 4.12, e essa vai principalmente trazer o suporte a monitores widescreen, galera. Se lembra que antes o IL2 não tinha suporte, ficava espichado? Então, 4.12 trouxe suporte para widescreen, mudanças visuais, como vocês devem estar vendo aí no vídeo, e muito sutis em questão de mudanças visuais mínimas, mas também ele trouxe algumas mudanças visuais mais avançadas, tipo fogo, alguns efeitos no solo, mudanças de disparo, enfim. Ele trouxe algumas outras mudanças um pouquinho mais aperfeiçoadas na questão da física. A gente também trouxe alguma pouquinha melhora na inteligência artificial, que foi atualizada na versão passada,
E eles deram mais uma refinada nessa parte. Então os bots vão estar mais reais e vão estar com um comportamento mais realista e vão cometer menos erros, né? Porque antigamente a gente tinha esse problema, principalmente na questão dos bots, mesmo na dificuldade mais difícil, às vezes simplesmente se jogar no chão ou cometer algum erro besta. Então, a partir dessa versão, o IL2 começou a ficar com uma cara mais de simulação real, entendeu? Então, se vocês quiserem IL2 numa versão mais show, com suporte à maioria dos mods, eu acredito que essa versão seja muito boa. Então, galera, chegamos na versão 4.13.4, que, na minha opinião, é a melhor versão de IL2 que vocês vão poder encontrar por aí. Ela adicionou uma tonelada de conteúdo novo, principalmente aviões, incluindo o B-24, sim, aquele quadrimotor pesado americano, e inúmeras melhorias no jogo, seja de realismo, opção para criadores e missões e outras coisas. E essa versão ainda é a mais ideal para quem gosta de e prefere o jogo atualizado sem perder o suporte para mods, porque infelizmente na 4.14, que eu vou falar mais adiante, ele perdeu o suporte para os mods e a gente não pode mais modificar o jogo, seja graficamente, adicionando aeronaves, entre enfim. A 4.13.4 ela inclui quase todas as melhorias que foram adicionadas, algumas pequenas outras melhorias que foram adicionadas no próximo patch não estão inclusas, mas o IL2 nessa versão já é um ótimo simulador por si só. Então, vamos dar continuidade aqui. A gente chegou na patch 4.14, galera, que infelizmente é um pouco contraditório, mas a versão mais atualizada não trouxe muitas mudanças que as anteriores, né? Trouxe suporte à multilinguagem para quem tinha um jogo somente em russo e estava com dificuldade. Essa versão ela trouxe juntou muitos patches, né? Principalmente na questão de o jogo em russo e inglês, agora está tudo misturado num só. E a gente trouxe também suporte à multilinguagem, mais 15 novos mapas, objetos novos como trem, torres, depósitos. Então, para quem gosta de montar cenário, é um prato cheio. Mas diferentes para 4.13 é que não tem mais suporte a mods, né? Devido a mudanças nos arquivos do jogo. Então eles esconderam esses arquivos do jogo, meio que modificaram como é que eles funcionam, e a gente não tem mais acesso muito aberto a esses arquivos. Então mods como aviões não irão mais funcionar, infelizmente. E essa versão apenas trouxe dois aviões a mais que a gente pode utilizar, mas nada que os mods não acrescentem na versão anterior, não é mesmo? Enfim, eu apenas recomendo essa versão mesmo para quem gosta de ter o jogo padrão original, sem modificações, porque é uma versão que é muito estável, funciona muito bem e tem algumas correções que são bem interessantes, diga-se de passagem. Então, galera, eu vou deixar aqui embaixo o link do site onde eu deixo todas as atualizações do IL2, que lá tem um Quick Patching Guide e o Mega Patches. E lá tem todas as atualizações do jogo, seja da versão 4.08 até a 4.14.1, que é a mais recente do jogo. Então eu recomendo vocês irem lá. Quando vocês abrirem L2, deve aparecer logo no início na tela aí de vocês a versão do jogo. Então é importante vocês pegarem e seguirem atualizando o jogo até a versão que vocês julguem a melhor, né? Eu particularmente prefiro atualizar até 4.13.4. Caso vocês queiram baixar algum mod, alguma coisa, vocês conseguem acrescentar no jogo, senão vocês podem ir direto para 4.14. Então vamos agora para a lista de mods, né, galera? Começando pela Mod Deck da SAS, que é o mais atualizado e é praticamente uma biblioteca de adição de mods no L2. Funciona na versão 4.13.4, que é mais recente, sem ser a 4.14. E pesa menos que 160 MB, então praticamente quem está adorando adicionar mods no L2 vai ter que ter essa biblioteca adicionada aí, seja por um mod de terceiro ou por um outro mod, enfim. A gente vai ter também o mod BAT, o BAT, que é um mod que contém praticamente desde a Primeira Guerra, período entre guerras, até a Era do Jato. Porém, esse pacote enorme aí pesa quase 90 GB, então quem gosta bastante de ter conteúdo desde a Primeira Guerra, ter aviões para dedéu aí para brincar, eu recomendo bastante o BAT, que ele tem praticamente toda a lista aí separada, bonitinha, e tem muito conteúdo. Realmente, 90 GB não é muito pouco, né? E a gente tem também agora, mais pra frente, o Ultra Pack, que já tá na versão 3.3. A gente contém um bom acervo de mods, tem uma enorme lista de aviões, porém não usa a versão mais recente do jogo. Então, a gente pode ter alguns penduricalhos aí, por exemplo, com a inteligência artificial sendo um pouquinho regredida, né, tendo aqueles probleminhas nos pets anteriores. Mas a Ultra Pack eu usei por muito tempo, gostei bastante, tem uma lista enorme de aviões. E para quem gosta de adicionar mais aviões também é um prato cheio.
E a gente tem o VP Mod Pack, que é um pacote de mod que atualiza todas as texturas 3D do jogo, melhorando bastante o gráfico, e melhora também o som do jogo, deixando o mais real possível, e outras adições gráficas, né? E utiliza a versão 4.12 como base. Então, não tendo a versão última do jogo, a gente não vai ter todas as atualizações e correções. Mas a 4.12 também é uma versão excelente. Então, quem gosta de ter gráfico realista e investir nisso aí, você pode procurar o VP Modpack, que você vai estar procurando algo com conteúdo legal. A gente também tem a HSFX, também conhecido como History FX, que é muito voltado para jogadores de combate online. Quem gosta de bastante fazer dogfight online aí vai achar esse mod pra caramba. E tem as suas missões pré-planejadas também nesse mod, que podem durar horas e até mesmo dias, em missões e campanhas que eles próprios mesmos formularam. Então, vocês vão ter um prato cheio para quem gosta do HSFX. E esse HSFX eu acredito que tenha suporte com outros mods também, tipo SAS Mod Act mais HSFX. Então, fica esse livro aí, que esses são os mod packs que mais ou menos eu conheço, que eu recomendo. E vocês podem dar uma procurada aí mais a fundo, que vocês vão gostar bastante desses mods. Enfim, a gente vai explicar agora a parte dos controles, galera. Então vamos explicar o básico dos controles de voo, né? A gente vai usar a dificuldade a seguir, nada muito difícil, para vocês não terem dor de cabeça logo de cara. Principalmente nessa página aí que eu tô mostrando pra vocês, a gente tá usando a versão 4.14 do jogo. Então essa versão vai ter todas as opções de dificuldade. Se vocês tiverem a versão mais antiga, não tem problema nenhum. Simplesmente não vai existir essas opções. Então, bola pra frente, que agora vou explicar um pouquinho mais na página de controles de vocês. Então, na parte dos aviões, a gente vai poder utilizar as setas do teclado ou do joystick, né? Os dois ao mesmo tempo podem ser utilizados, mas eu vou utilizar o joystick. O joystick que eu estou utilizando é um Logitech 3D Extreme, um joystick bem simplesinho, nada muito avançado. Então, a gente vai ter os botões para atirar, seja no teclado ou no joystick, tanto faz. E os botões que a gente vai ter que mapear mais para frente. Então, vou mostrar para vocês basicamente o que a gente vai utilizar agora, mais para frente. A gente vai mostrar em cada episódio o que, terá que ser assinalado para vocês modificarem aí. Porque são literais botões que vão ser mandatórios, caso vocês queiram fazer operações e aprender outros tutoriais, como pousar, decolar de porta-aviões, que aí tem uns detalhezinhos a mais. Então, a questão é que a gente tem os botões de ligar e desligar o motor, de ejetar, que principalmente de ejetar eu recomendo vocês colocarem uma combinação de teclas para evitar apertar com erros, né? Então eu recomendo vocês colocarem uma combinação de teclas diferente do padrão. Ctrl E já é bem diferente do que a gente vai utilizar, então não tem problema. E a gente vai ter principalmente o botão de centralizar a mira, galera, que isso aí é um botão que a maioria não presta atenção, ou não bindou, ou esquece. Que o padrão é o Shift mais F1. Por exemplo, em caças alemães, que nem eu devo estar mostrando aí pra vocês, eles começam com a mira sem estar centralizada, então vocês vão ter que pressionar esse botão aí para centralizar a mira. Caso contrário, vocês não vão ter uma mira no olho aí, no cockpit. Então, prestem atenção nessa parte, hein? Chegamos agora na parte gráfica, galera. Existem umas alterações interessantes para vocês melhorarem a qualidade do jogo, tá? Isso aí é detalhe mais técnico. Vocês vão ter que alterar um arquivo que vai estar dentro da pasta do jogo, que a gente vai modificar principalmente a qualidade da água, né? Porque a água do IL2 não é nada bonita para quem gosta bastante de gráfico. Então quem tem uma máquina um pouquinho mais forte consegue utilizar um recurso editando manualmente a configuração do jogo. Primeiro vocês vão ter que mudar o renderizador do jogo para configuração para OpenGL como renderizador. Isso aí deve estar no painel de configurações do IL2, vocês abrem aí, deve ser essa telinha aí maravilhosa. E dentro da parte do arquivo do configuração, vocês procurem um arquivo chamado water igual a algum número, seja 1, 2 ou 3, enfim. E vocês mudam para 4 esse arquivo. Aí vai estar aí na descrição o código, que vocês podem colar por cima, e vocês vão ter que ativar também as opções da NVIDIA para permitir esse recurso. A água de vocês vai ficar mais interessante, mais bonita. Para quem curte bastante gráfico e gosta de decolar e pousar na água, vai estar um prato cheio. E vocês vão ter também os recursinhos da NVIDIA que, para minha opinião, só vão servir mais para renderizar a água. Não notei diferença no meu jogo, tirando isso. E também a gente pode incluir nessa lista de gráficos o Reshade mais o SweetFX, né? Que também é um pacote de shaders externos que a gente pode baixar de algum site aí,
que pode ser utilizado dentro do IL2, né? Que ele modifica principalmente a parte do DirectX. Mas alguns mods podem ter conflito com esse SweetFX e o Reshade, né? Principalmente o UltraPack, que eu já tive problemas dele crashar muito fácil utilizando essas modificações. Então a gente também tem o IL2 Graphics Extender, que melhora a qualidade do jogo. Tem umas fotos maravilhosas aí na internet, se vocês procurarem. Mas requer umas mudanças bem sutis dentro do arquivo de configuração para ficar 100% bacana. É ideal vocês procurarem os fóruns de IL2, para quem sabe mais de inglês, e ir atrás desses troços aí, porque é um pouquinho complexo, e para deixar o IL2 bonitão, que nem os gráficos extended aí, eu recomendo você dar uma lida a mais, porque realmente é um tópico muito avançado. E aí, então é isso, galera. Pro episódio 0 a gente vai ter só abordando esses tópicos mais básicos, que nem eu tinha comentado. E a partir do episódio 1 em diante, vamos botar a mão na massa, decolar aviões, combates aéreos e aprender a parte mais bruta da coisa, que vocês vão ver que vai ser divertido. Vamos lá? Episódio número 1, que vai ser o próximo, vai ser a primeira decolagem e o contato com o avião. Espero vocês lá e abraços!